Students, turminha do infantil 3 e 4. Vocês sabem o que eu estou fazendo aqui? Olha só esse caderninho aqui na minha mão. É exatamente o que vocês estão supondo. É a nossa aula. É uma aula de orientação de atividades. E a gente eu trouxe aqui, hoje sendo 9 de novembro de 2020, a gente tem essa atividade aqui. Olha só que legal. O tema da nossa atividade é sobre fruits and vegetables. Que é isso, tio Fábio? Frutas e legumes. E nessa atividade aqui, pede o seguinte: pinte as frutas de vermelho e os legumes de verde. Então a gente tem aqui alguns legumes, certo? Legumes em inglês é vegetables. Conseguem aí do outro lado? Vegetables. E as frutas em inglês é fruits. Fruits. Então aqui você vai pintar as fruits de red e os vegetables de green, ok? Quase que eu não lembrava, né? Green, então red e green. Então vegetables são as verduras, são os legumes, ok? Essa aula é muito simples. Eu vou ficar esperando aí a criatividade de vocês. Eu tenho certeza que vai sair uma excelente atividade, ok? Fico aguardando aí vocês lá no nosso grupo com a foto das atividades de vocês. Deixo um abraço virtual aqui para todos vocês e nos vemos na próxima semana, ok? Bye bye, see you next time!